E aí, pessoal, WordApp0 na área, beleza, galera? Seguinte, hoje é o dia da verdade, mano. Para os fanboys de Android, para os fanboys de iOS, o que que eu fiz? Eu montei um comparativo de gráficos, exatamente. E detalhe, assim, para matar de vez com esse assunto, entendeu? E detalhe, no Android, eu coloquei os gráficos full no meu tablet, tá? E no iOS, como isso não tem essa configuração, eu deixei da forma que tá. Meu tablet é um Nvidia Tegra Note com o chip Tegra 4, tá? Eu gravei em 720p, tá? E no iPhone, o meu é um iPhone 6 Plus, eu também gravei em 720p, para não ter desculpas, tá, galera? Os dois em extensão MP4 e coloquei lado a lado, procurei sincronizar ao máximo. A conclusão que eu tive, sinceramente, que o iPhone se saiu superior. Primeiro que no tablet deu uma engasgada, por mais que seja Tegra 4, mano. Tegra 4 é um baita processador, tá? Então assim, para mim um ponto para o iPhone nesse aspecto, fluidez. O segundo aspecto, saturação. Eu acho que a imagem do iPhone é melhor. Como um todo, a imagem, mais claro. Dois pontos para o iPhone. E em terceiro, as partículas de água, que é o que você mais vai sentir, cara. As partículas de água no iPhone são muito superiores. Você vê a água escorrendo na tela, assim, muito louco. Ou seja, 3-0 para o iOS, mano, em cima do Android. Mas assim, isso é apenas um comparativo e o veredito final fica com vocês. Faz o seguinte, mano. Curte aí, tá ligado? E comenta qual foi o seu veredito final, mano. Quem você achou aí no comparativo que se saiu melhor, o Android ou o iOS? A gente vai longe nessa discussão. Vou deixar o restinho aí rolar para vocês apreciarem. Se você não é inscrito, se inscreva no canal e deixe mais sugestões aí, caso vocês queiram comparativos, tá bom, galera? Tô indo nessa, valeu, falou, eu fui! Meu, deixa o like, pelo amor! Goddamn boat! Let's get out of here. We've got company! Keep on firing! Shit! Chopper!